Olá, sejam todos bem-vindos. Quer saber das lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube? Assiste esse vídeo até o final. Hoje, sábado, 21/11. Desejo um ótimo sábado a todos. Então, vamos conferir as lives de hoje. Comentem qual a melhor live de hoje. Deixa aí nos comentários. Se você chegou agora e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo aqui, você não perder nenhuma das notificações. Sem mais delonga, confira agora as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. E aqui no YouTube as lives vai rolar com Franca Guiar às 18 horas. Franca Guiar às 18 horas aqui no YouTube. Chitãozinho e Chororó às 20 horas também aqui no YouTube. E aí, você vai perder essa live? Chitãozinho e Chororó às 20 horas. Em seguida, teremos a live Carta Branca. Carta Branca em casa com Sesc Música, às 12 horas. Em casa com Sesc. Link das lives aqui na descrição. Ainda, Rick Renner. Rick Renner às 16 horas, também aqui no YouTube. Confira a próxima live, Lauana Prado. Lauana Prado na Vila Mix. Live Vila Mix com Laona Prado, Mariana Rios e também Lívia Andrade, às 22 horas. E aí, você vai perder essa live? Comentem qual a melhor live de hoje. É Laona Prado? Deixa aí nos comentários. Ainda, Andresa às 20 horas. Teremos a live com Andresa. Também teremos Mato Grosso e Matias. Show ao vivo com Mato Grosso e Matias, às 21 horas. Acha que faltou alguma live? Deixa aí nos comentários. Comentem com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Sejam todos bem-vindos. Já se inscreva-se e também deixe seu like. E ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder nenhuma das notificações. Até a próxima!